Olá, pessoal, tudo bem com vocês, turminha? Espero que vocês estejam super bem. A tia Paty tá bem. Hoje a nossa aula será de língua portuguesa, ortografia, o uso do X. Então, hoje a gente vai estudar o som da letrinha X, o som do X. O X, ele se apresenta de algumas formas, tá? Ele pode ter alguns sons. Então, ele pode vir a palavra X, ele pode ter o som de Z, a letrinha X, perdão, a letrinha, né? As palavras com X pode ter o som de Z, o som de CS, o X pode ter o som de CH e o X pode ter o som de S. Então, vamos lá? Então, vamos observar aqui, ó. Quando o X tem som de Z. Então, aqui tem alguns exemplos de palavrinhas que é escrita com X, mas o som vem de Z. A palavrinha exame, tá bom? Então, a palavrinha aqui, ó, exame, a palavrinha exagero e a palavrinha exemplo. Essas palavrinhas têm som de Z, ó, exame, exagero. E aqui, exemplo, tá bom? Vamos agora para as palavrinhas que o X tem som de CS. A palavrinha, ó, táxi, a palavrinha oxigênio, tá? A palavrinha aqui, ó, oxigênio. E a palavrinha box, box. Então, ó o sonzinho, box, oxigênio. Tax. Então, quando tiver esse som, ele KC, ó, tax. Ele tem um som, é o X, escrito com X, só que tem som de CS. Então, são palavrinhas que são escritas com X, só que os sons são diferentes. Temos também as palavrinhas que são escritas com X, só que o som é de CH. Tia, como assim? Tem palavrinha que é escrita com X, por isso que a gente confunde muitas vezes quando a gente está escrevendo. Tia, como é que eu tiro a dúvida? Olhando no dicionário. Se você procurar a palavrinha, não tiver no SH, então você vai lá pesquisar com X. Por exemplo, a palavrinha xícara. Então, xícara tem som de CH, porém é escrita com X. A palavrinha aqui, ó, baixo, ó. A gente acha que é baixo com CH, mas ela é escrita com X. E a palavrinha caixa. Caixa, a gente acha que é com CH, mas também ela é escrita com X. Caixa. E temos a palavrinha X com som de S simples. Tia, o que é o S simples? É quando é só apenas um S, não são dois S. Então, ó, o X, quando a palavrinha aparece com som de S. Por exemplo, a palavra explosão, ela é escrita com X, ó, mas tem som de S. Aqui a palavrinha exposição, ela é escrita com X, mas também tem som de S. E a palavra exploração, ela é escrita também com X, mas também tem som de S. Nossa, tia, como essas palavrinhas escritas com X têm sons diferentes, verdade? Tem muitos sons diferentes. E quando a palavrinha X, a letrinha X aparece na palavrinha com som de SS. E tem, tia, sim. Então, antes de vogal, ó, ela vai ter o som de SS. Olha aqui, ó. Máximo. Tá vendo que depois do X meio I, né? Então, o I é uma vogal. Então, máximo, próximo, ó. E a palavrinha também auxiliar. Então, é escrita com X, mas tem som de dois S's. E também tem outra exceção, quando o X vem sem som nenhum. Ó, quando o X é só de enfeite, por exemplo, ó, quando a tia Paty escreve exceto, a palavrinha exceto, ele tem um X aqui,
porém não tem som. A gente fala só o som do E e do C, exceto. Quando a tia fala exceção, a tia escreve a palavra exceção, só que só aparece o som do C, não aparece do X. E quando a tia coloca na sua tarefa a palavrinha excelente, então, ó como escreve a palavrinha excelente. Então, vem um E, esse X aqui acaba que é só um enfeite. Vocês acreditam que o X também pode vir com enfeite? Então a gente escreve o X, mas às vezes ele não tem som. Nesse caso dessas palavras, exceto, exceção e excelente. Então, vocês vão abrir o livro, tá bom? Lá na página 249, vamos lá. Vocês vão abrir o livrinho, então, de português. 249, não, vamos lá. A Paty vai procurar aqui para você a página que se perdeu. Nós vamos... achei, na página 245. Então, vocês vão pegar o livro de português, tá bom? Abrir aqui na página 245. 245. Vão fazer a leitura e vão responder a atividade da página 245 aqui, ó. Atividade 1, atividade 2, no próprio livro, tá? E também, lá na 246, vocês vão responder a atividade 3, 4 e 5. 3, 4 e 5. Então, a atividade da aula de hoje são as atividades... Abre na página 245, atividade 1 e 2. Então, ó, 1 e 2. E a página 246, atividade... a atividade 3, 4 e 5, tá bom, pessoal? Ok? Então, a nossa aula de hoje é essa, é o som do X. Um beijão para vocês, tá? Fiquem com Deus. E ó, cheiro. Até a próxima aula.